Oi, pessoal. Eu sou o Ricardo Rojas, fotógrafo, fundador da Mobigrafia Cultura Visual. Estamos começando mais um programa Cultura Visual. E hoje a minha convidada é a Clint. A Cecília. A Cecília. A nossa querida Cecília, que já acompanha a Mobigrafia há muito tempo. Famosíssima. Trabalhos aí citados e divulgados, participando de muita coisa pelo mundo. Tô correndo atrás, né? Realmente... Cecília, primeiro, obrigado por ter vindo. Imagina, a gente se desdobra nessa cidade quando chove, né? Mas muito obrigado. Foi bom. Ótimo. Cecília, vamos falar de como você começou até chegar aqui, porque as pessoas, elas veem só o resultado, né? Mas não sabem o que a gente passa, o que a gente estudou para chegar lá. Uhum. E a Cecília já em alguns fóruns, participações na Mobigrafia, ela falava, me chamou a atenção, acho que no primeiro que você participou, que você começou a falar do quanto você estudou para começar a ter os resultados que você tem com o seu trabalho, sim. Né? Faz muito tempo que eu estou nisso, né? Eu me lembro que quando eu entrei na pós do Iatan, da Madalena, um beijo, Iatan, você vê a gente aqui, que eu adorei aquela pós, foi muito legal. E aí as pessoas iam lá, falavam, não, porque eu faço fotografia há 10 anos, eu faço há 30. Não, mas você fazia minhas contas. Eu falei, gente, eu faço há 40. Eu comecei a fazer fotografia e mostrar fotografia em 77. Nossa, eu não tinha nem nascido. Brincadeira, brincadeira. Mas antes disso, eu já brincava com a fotografia, porque o meu pai era dentista, sim. Mas ele gostava muito de fotografia. E até recentemente eu descobri que o irmão do meu pai fez parte, tem data lá na fotografia da inauguração do Cine Clube Bandeirantes. Sim, não, que naquela época era ou... Ele tá na foto, no dia da inauguração, você tá na cadeira, meu querido, que legal. Do irmão do meu pai. E eles estavam sempre nisso. E meu pai fazia fotografia muito da gente, da família, dos filhos. E ele chegava do consultório e eu tava lá de camisola, pequenininha, 3 anos, 4 anos. E ele me fotografava, eu era mozinha. Virou a modelo dele. E daí, o que acontecia? Depois ele revelava a foto em casa e ele ampliava a foto em casa. Ele tinha um ampliador e ele fazia isso tudo no lavabo. E eu era da altura, eu acredito, da mesa. Da mesa onde tinha as químicas, os banhos. E aquilo, aquele balancinho e aquela imagem que aparecia. Que legal. E aquilo eu acho que me cativou desde pequenininho. Não é muito bacana isso. Eu gostei muito da fotografia por causa disso. Sempre fui muito ligada na fotografia. Daí depois eu fui fazer, com a graça de Deus, eu não entrei no Santa Cruz, que eu queria estudar no Colégio Santa Cruz, não passei na prova, matemática mesmo. Te cortou? Graças a Deus eu fui para o IAD. Ah. E no IAD, aí que a coisa começou sério. Aí começou realmente a poder fazer mais parte da tua vida, essa coisa da arte, da fotografia. A primeira câmera que eu tive, minha, eu ganhei quando tinha 9 anos, era uma Rio 400. Olha. Uma pequenininha, eu tenho guardado em casa até hoje. Que legal. E daí, quando eu entrei no IAD, eu lembro que meu pai fez uma viagem com a minha mãe e meus irmãos para os Estados Unidos. E eu falei, se você puder trazer uma câmera para mim, eu vou amar. Se me desse, né? Assim, tipo assim, uma grande angular, uma tele, ou uma ou outra. Ele trouxe a grande angular, a tele, a macro e uma Zenith. Nossa, mas era muito boa. E olha, eu fazia horrores com aquela câmera. Então, desde sempre você fotografa? Desde sempre. E o que eu digo, a fotografia... Eu não estudei fotografia, sim. Eu fiz comunicação visual na FAAP. Tá. No IAD, aquela colegial que já era ligada ao design, né? Mas a fotografia me acompanhou a vida inteira, porque os pincéis, a arte, o design gráfico, os logotipos, quando eu casei e fui morar na Alemanha, ficou na gaveta da casa da minha mãe. Mas a fotografia eu levei junto comigo. Fiz dava para levar. Foto, quando eu morava lá, depois eu fui mãe, fotografia, filho o tempo inteiro. Nossa. Então a fotografia nunca me. Ela nunca se afastou nunca de você? De mim. Nunca, nunca. Ela sempre teve presente. E você chegou a revelar também? Também. O material que você fazia? Sim, eu tenho um ampliador em casa até hoje. Eu só estou precisando comprar as químicas, já faz um século que eu estou querendo comprar. E você tem até hoje?
Tenho. Gente, ela, eu não sabia disso. Eu tenho que tudo bacana. Isso em casa. Nossa, Cecília, então você passou por tudo da fotografia mesmo. Não, é uma coisa passei, que. Revelar, tirar o filme, botar, enrolar. Tudo tranquilinho. Tudo lá em casa. Não, aí faz sentido. Quando a gente vê o resultado do teu trabalho hoje. Porque assim, a pessoa às vezes olha e fala, ah, ela faz com o celular e acha que é só. Que não é pouco. Não, mas só é. Não é pouco. Mas não é, eu tenho... Tem toda uma bagagem, né? Eu mesmo, ampliava, revelava, passava horas trancada no laboratório. É o que eu falei, né? As pessoas veem o resultado e falam, mas, poxa, ela também é porque conhece alguém, é porque não sei o quê. Não, isso não existe, né? Não existe. Não, e assim, eu estou lendo sobre fotografia, estudando... Aí, estudando mesmo desde o IAD. Mas eu acho que nesse teu trabalho atual, eu acho que tem muito da arte nisso. Tem, eu sinto. O que eu sempre digo, assim, o meu trabalho ele está mais ligado à arte do que à fotografia do que aquela, pura, aquela fotografia, né? Ou daquele momento fotográfico, né? Tem a fotografia também. Eu não deixo de fotografar com câmera. Adoro testar tudo que é câmera. Adoro fazer um trabalho que eu venho fazendo sempre com a GoPro. Tá. Que eu acho muito divertido. Porque eu uso a GoPro na mão. Eu ponho na mão e eu saio na rua assim. E eu aperto o botão e a pessoa não vê que eu estou fotografando. É. Porque eu chego perto da pessoa na rua. E eu olho na cara dela, ela olha na minha cara, ela não olha na minha mão. E eu, pá, tira a foto. E Cecília, mas esse trabalho que você faz com a GoPro, depois você trata também como você faz com as fotos algumas do celular? Algumas eu trato, outras não. Tá. Eu queria ver isso que eu não conheço, eu acho, hein? Talvez você não conheça. Tem uma série. Nossa, agora fiquei curioso. Mandei pra aquele... É o seguinte... Ela vai mandar algumas dessas fotos, a gente vai colocar, vai inserir aqui depois no programa editado isso, que vai para o YouTube. Tá. Eu tenho elas aqui, já te mando já. Porque você tem uma característica que é muito conhecida sua, que é desse trabalho todo editado, coisas todas que você faz, que é isso que eu falo que vem muito, que tem muito da arte nesse teu trabalho, né? Sim, e tem aí um estudo da arte também. Por exemplo, você vê essas últimas fotos que eu fiz, eu peguei o candelabro do quadro do Jean Van Eyck, que é aquele casal Arnolfini, que é um casamento. É. Eu peguei o candelabro, porque o candelabro tem uma vela só. E a vela simboliza o amor que não pode morrer. E aí eu quis fazer um trabalho sobre isso, colocando esse candelabro em várias outras imagens, que eu estou fazendo agora. Tá. É uma série nova? É uma série nova. E já tem um objetivo? Não, a gente fala no terceiro bloco. Não sei se vai ser ainda. Ricardo, série nova, eu tenho umas 20 ao mesmo tempo. Tá, eu tenho um caderninho, no meu bloco de notas lá, tem um tópico que chama temas. Tá. E tudo que eu vejo e que me dá uma ideia, eu anoto ali. E um dia eu vou desenvolvendo um ou outro, sabe? Gente, estamos terminando o primeiro bloco. Muito é rápido. Não, é que passa tão rápido. Estamos terminando o primeiro bloco. Daqui a pouco eu volto com mais conversa com a Cecília aqui, falando do trabalho dela e de coisas que ela tem. Já trouxe 4 celulares. A gente vai ver por que ela faz isso. Até já, gente. Você está ouvindo o programa Cultura Visual, com Ricardo Rojas. Estamos de volta no nosso segundo bloco do Cultura Visual e hoje com a Cecília Santiago. Maria Cecília Santiago. Senão depois eu puxo minha orelha. Não, eu não puxei nenhum. Não fui nem eu que errei, depois imagina, eu te falo. Imagina, isso acontece. Cecília, a gente falou já um pouco da sua história da fotografia, que a fotografia começou junto com você, praticamente. Sim, quer dizer, você começou junto com a fotografia, praticamente. Não, começou... eu estava fadada a gostar de fotografia, sabe por quê? Você cresceu vendo isso? Antes, quando eu nasci, o meu pai comprou uma Leica.
pra ele. Ah, até eu ia gostar de autofotografia com uma Leica logo. E deu de presente pra minha mãe, que não conseguia nem fechar o olho pra fotografar. Ela nunca usou. Não? Nunca usou, era dele a máquina. Você tá com essa câmera até hoje? Até hoje. Ah, lógico, né? Lógico. Melhor que a GoPro, vai. É. Melhor que a GoPro. Que Leica é essa, você lembra? É uma M3. Puxa vida, é um ícone na Leica. É um ícone, é um ícone. Tem um livrinho dela, tudo. Ai, meu, demais. Ó, qualquer dia eu quero ver essas coisas. Ela tá toda originalzinha, com capinha dela, de corinho. Uma gracinha. Nossa, que maravilha. É o sonho de consumo. Cecília, tá bom, entendi. Leica, câmeras. Agora, pra que você usa 4 celulares? A Cecília, foi engraçado que a Cecília tava, ela deu entrevista para o pessoal da Bandeirantes, lá sobre, porque ela foi vencedora da categoria ensaio no prêmio desse ano, e aí ela começou, e o repórter ficou impressionado que ela tava com 4 celulares, ali tava usando vários. E muitas fotos. Quantas fotos você tem? Bom, aquele dia eram 65 mil, né? 65, agora, não é 65 vamos... fotos, são 65 mil fotos. 65 mil, agora. Ainda bem que o celular dela tem bastante memória. 66. É, 66 mil. 738. Gente, é muita foto. No celular. É porque, uma, eu fotografo bastante. Duas, você fotografa todo dia? O tempo inteiro. Toda hora? Toda hora. Eu só não uso o celular... que eu acho falta de educação mesmo, se eu tô jantando. Tá, é, numa mesa, tá. Eu até ponho ele em cima da mesa. Não, aqui você pode receber... usar, tá? Aqui você pode fotografar se você quiser, não tem problema. Às vezes receber alguma mensagem importante, filha morando fora e tal, então eu gosto de estar com, tá, ele com eles, perto, lógico. Né? É. Mas eu não. Se eu tô conversando com alguém, eu não uso o celular, não. Mas eu tô o tempo inteiro olhando. Por exemplo, agora, eu tava vindo. Passamos na frente da Cinemateca. É. Uma é. Chuva torrencial. É. A janela do carro toda de gotas. É. Mas não existe, cara. Para um pouquinho. Você falou mesmo? Pedi. E Cecília, quando você fala, você fotografa muito, fotografa. Você tá com um tema na cabeça? Você já, quando você olha o que você. Hoje, esse exemplo da Cinemateca. Você já sabe o que você quer, onde você vai encaixar isso daí? Faz parte de algum ensaio, alguma coisa assim? Olha, é, mais do que parte de um ensaio... O ensaio não. O ensaio, geralmente... Você faz, sai pra... Você faz pra, com... É. Ou eu, por exemplo, vou tirando fotografia de gente na rua até uma hora que eu vou usar essas fotos de uma maneira que vai se tornar um ensaio. Tá. O ensaio, para mim, eu tenho vários temas, como eu estava te explicando antes aqui, que eu... vou trabalhando ao mesmo tempo. E cada tema tem um jeito de desenvolver a foto. Então, assim, tem algumas fotos que eu vou usar esse slow shutter, vai sair tudo meio borrado. Tá. Que é para aquele tema. Tem outros temas que eu vou usar outro tipo de aplicativo e de solução. Você usa vários tipos de aplicativo? Uso vários. Quer saber a quantidade de aplicativo que eu tenho? Não, assim, eu já fiquei impressionado com o número de fotografias que você tem aí. Agora, porque assim, pelo que eu vejo da maioria das pessoas, o cara usa um aplicativo, dois, três, você usa mais do que isso. É, não, tem muita gente que usa Snapseed o tempo inteiro, só ele. É. Que é muito não, bom. Não, mas eu uso só Snapseed. Mas eu não faço esse tipo de edição que vocês fazem, que fica uma coisa maravilhosa, que transforma numa arte. É o que eu falo, eu adoraria ser artista. Mas eu não sou, eu não consigo chegar nesse resultado. Então, o Snapseed, para mim, é uma revelação. Tá, eu uso ali os contrastes, saturação, talvez um sharpzinho, uma coisa assim. Só, que era o que eu fazia com Photoshop, anteriormente com um laboratório, para mexer num contraste, trazer um pouquinho mais de sombra, escuro, luz e tal. Tá, é. Tá. É, então eu uso como uma revelação. Agora, algumas pessoas eu sei que usam dois ou três aplicativos para começar a fazer essas edições. Você usa mais do que isso? Você tem mais do que isso? Não, o meu normal para finalizar uma foto são de 4 a 8 aplicativos. É o normal. E eu acho que é o seguinte... E aí você vai nesse vai e vem. Se você não cria o seu caminho, eu começo por aqui, aí eu vou fazer tal coisa com tal aplicativo, depois eu vou usar outro.
eu vou ter um resultado que é meu, que é a minha cara, que não vai ser igual ao seu resultado. Mesmo que você faça parecido, mesmo que você use os mesmos aplicativos, vai ficar com uma cara diferente, não é? Mas sempre, mas e eu acho que a questão é justamente buscar essa identidade, que cada um tem uma identidade para mostrar o seu trabalho e mostrar a que veio, o que está querendo falar. Não, eu acho que o artista, quando ele tem um trabalho consistente, é justamente aí. Quando a gente olha, bate o olho e fala, esse trabalho é do fulano e tal. Sim, sim. Muitas vezes já aconteceu isso, até no nosso prêmio. Às vezes, porque eu sempre dou uma olhada no prêmio, em tudo. Eu vou acompanhando tudo. Era incrível. Eu falava, nossa, olha esse trabalho, que incrível. Era da Cecília. Nossa, olha essa foto. Era da Cecília. Então, assim, você tem uma característica muito marcante no seu trabalho. Meu trabalho já tem muita gente que bate o olho e fala, é da quem? E aí, tem uma coisa que você é muito bem... O teu trabalho é muito bem aceito fora do Brasil, né? Mais fora do Brasil do que aqui. Olha, só uma coisinha. Os aplicativos. Nesse celular tem 1.148. Tem coisa aqui que não é só para fotografia, até o 99 que eu peguei agora. Mas tem 1.000 aplicativos. Aliás, nesse aqui é mais de fotografia mesmo. Esse celular. Então, essa quantidade de aplicativos, 1.000 aplicativos. Eu já devo ter baixado mais de 7.000 aplicativos. Você está brincando? Não, estou falando sério. Então, se a gente precisar ter aula de algum aplicativo, é falar com você, né? Porque você conhece todos. Eu acho o seguinte, eu estou mexendo com isso. Eu tenho que aprender e saber tudo que está... Tudo que tem em volta. Sobre isso. Eu tenho que testar o telefone, o smartphone da Apple, e tenho que testar o Huawei também. Eu tenho que testar tudo. Eu tenho que testar o Nokia. Eu tenho o Nokia 2030. Que faz uma foto muito maravilhosa, legal, não precisa nada. Então, eu acho que é uma forma de ir testando e descobrindo. Esse daqui fica melhor a foto desse jeito, esse daqui foto não fica nada, eu vou usar para... Isso aqui serve para tal coisa, isso daqui agora não é o momento para um outro trabalho profissional. Hoje em dia, com as últimas atualizações de aplicativos, tem vários que já não funcionam mais. Só funcionam no telefone antigo. Tem isso. Eu não vendo o celular, não mudo ele, não atualizo, porque tem um aplicativo lá que eu adoro e que eu vou perder. O aplicativo não existe mais, né? Ele saiu não está mais lá. Nossa, não, isso é muito louco. Porque mesmo quando eles mudam, né? Quando eles atualizam o aplicativo, às vezes você perde coisas que você gostava. Você usava aí o cara mudou, atualizou. Agora tem uma atualização nova. Hoje mesmo, na hora que eu estava vindo lá, pim, atualização. Quer fazer? Agora não. Sabe depois se vale a pena ou não. Gente, a gente está terminando o nosso segundo bloco. Passa rápido, né? Nossa. Aqui tem tanta coisa que eu quero perguntar para a Cecília, e aí eu vejo que está acabando o bloco. Estamos terminando o nosso segundo bloco. Daqui a pouco eu volto com mais Cecília Santiago aqui, falando de fotografia, arte, talento. Até já, gente. Eu já usei drogas. Comecei com um beckzinho de vez em quando. Ele me fazia esquecer meus problemas, me deixava na brisa. Só que depois da maconha, eu queria um pouco mais. Álcool, cocaína. Assim foi indo. A gente sempre quer um pouco mais. É como se fosse passar de fase no videogame. Eu acabei conhecendo uma galera que entrou nessa também, por diferentes motivos. Motivos diferentes dos meus. A gente pensa que as drogas vão fazer a gente esquecer os problemas da nossa cabeça, mas só piora. As drogas fazem a gente ficar dependente delas. Eu fui trocar uma ideia com os meus pais a respeito. Eu sei que dá medo da gente falar pros nossos pais que a gente tá usando alguma coisa, mas eu cheguei a um ponto onde eu não conseguia mais resolver sozinho. Foi quando os meus pais me ajudaram. E foi a melhor coisa que eu fiz. Eles me ajudaram a resolver o problema. Eu descobri que eu não estava sozinho. E foi como passar de fase. Olá, pessoal. Estamos de volta no Cultura Visual com a Cecília Santiago. E agora, no nosso terceiro bloco, para ela falar para a gente... Cecília, o que você está... Agora eu não sei o que vem. O que você está fazendo e o que você está programando para você aí na frente?
Bom, não, antes de falar isso, assim, no segundo bloco eu comentei que a Cecília, ela é muito bem vista, o trabalho dela é muito publicado e aceito fora do Brasil. Isso. Por que que você acha isso, que deve, se deve a isso? Eu acho que é o olhar, o brasileiro, ele demora para pegar o que está acontecendo. E essa coisa da fotografia super editada... Para quem é fotógrafo, já começou há um tempo atrás que a gente sabe bem como é que era. Celular não é fotografia e tal. Então, é. Hoje em dia, eu falava, amores, todos caíram. Que nem eu vi, coisa de dominó. Dominó. Né? Foram todos adorando. Claro, claro, nós não estamos falando besteira. Não estamos. Agora, com a questão da edição da imagem, para eles ainda é muito estranho. Para eles, Brasil. Para a maioria. Porque assim, eu acho que... Não, e para a turma que faz fotografia documental. Para quem está acostumado com fotografia jornalística. O documento. Eles olham aquilo real. E falam, gente, eu vi isso várias vezes. Isto não é foto. Não estou pedindo que você assine embaixo. Você chama como você quiser. Pode chamar de quiser. Mas, é o que está aí. Eu acho que você, nesse sentido, eu acho que, primeiro, tudo que você estudou de arte, os artistas... Está tudo embutido, né? Exatamente. Faz parte do teu trabalho atual hoje. Sim. Essa história da tua estudo, da pesquisa. Eu vou buscar simbologia, referências, os ícones, né? Mesmo os pintores... Eu sou Klimt, não é à toa. É verdade. Porque eu tenho toda uma... Uma ligação. Com o quê do Klimt? Com o traço dele. Uhum. Que está na fotografia, na solarização. Você acha o mesmo traço. É. Que o Egon Schiele também tem. Então, assim, isso tudo não é nunca à toa, né? E eu acho que tem... Não, é o meu celular que apita. Ah, então tá bom. E você sabe que eu acho muito legal isso, porque... E esse ano, no nosso prêmio, eu tentei trazer outros jurados diferentes do que a gente trabalhava os outros anos. E eu tive, acho que, um resultado muito legal, porque a gente teve muita gente participando e finalista, uhum, tal, que eu nunca tinha visto. Que ótimo! É ótimo! Não, o que eu quero é justamente que mais pessoas apareçam, claro, né? E estejam na parede do museu. Agora, esse teu trabalho, eu acho que... As referências que você tem dos artistas internacionalmente conhecidos faz parte da vida dessas pessoas lá de fora, né? Acho que mais do que a do nossa, que aqui, né? E por talvez isso... Talvez por isso a aceitação seja mais fácil. É uma identificação dessas pessoas. Não, que... E muito a coisa da visitação do museu, né? A pessoa está acostumada a ver museu. Não, a arte lá tem uma outra conotação, tem uma outra importância dentro do mundo da Europa, nos Estados Unidos. Não estou menosprezando a gente aqui. O brasileiro que está ligado, talvez seja um erro meu, porque o meu trabalho eu estou divulgando no meio fotográfico. De repente eu tinha que me divulgar no meio de artistas. Não, mas então, eu acho que... Que tem até, eu sinto que quem é artista, que trabalha com arte, bate o olho, porque bate o olho e já... Ahá, o candelabro do casal. Você já conhece, não precisa estar lá no quadro para reconhecer aqui. Então, sabe? Você sabe que isso daí, quando a gente, no começo dos prêmios, a gente teve que pensar como colocar essa forma de trabalhar dentro do prêmio. Sim. Porque tinha que ser uma categoria à parte. É, porque ela não é retrato, ela não é documental, sim, ela não é paisagem. Vamos criar uma categoria arte. E, inclusive, essa questão do nome é uma coisa que se discute até hoje. Por que que é arte? Por que que é arte digital? Então, eu não sei se o nome tem que ser esse, mas é o primeiro nome que a gente usou e que está funcionando. E a gente foi ver coisas lá fora nos outros prêmios que também vão para esse lado. Vão. E é tudo que é transformado, que é bem o teu trabalho, é né? É, você é muito divulgada lá fora, né? Teus trabalhos estão sempre presentes nessas plataformas de arte digital, né? Eu tenho feito o possível para divulgar bastante. E tenho entrado em muitas convocatórias, né? Vou mandando. E, por sorte, sei lá, algumas... Sorte não, talento, mérito. Esse PX3 de Paris... Já é a segunda vez. Dessa vez eu ganhei o bronze, da outra vez foi um silver. E isso aí.
É bacana. É bom, né? É um reconhecimento do trabalho, do estudo, não, dos anos. Sim, fala, bom, estou no caminho certo. Vamos continuar firme, engatar uma terceira e quarta e quinta. Você comercializa teu trabalho? Então, eu aqui vendo, hoje em dia tem algumas pessoas que estão me procurando pedindo para eu fazer a foto da pessoa. Então, alguns me mandam a fotografia. Com uma característica sua, com uma linguagem sua. Não, uma foto normal, tá. Um retrato. Tá, retrato. Posso te mandar um retrato? Porque às vezes a pessoa não é de São Paulo. Tá. Posso te mandar um retrato, se trabalha a imagem? Ah. Eu falo, me manda um retrato com a anuência de quem fez a foto. Uhum, fui eu mesmo. Tá bom, mas escreve. Tá, Aí eu, depois eu digo que a foto é da pessoa, a foto original, e eu trabalho a imagem. Por outro lado, eu estou vendendo, está à venda hoje, inclusive, hoje é 4, né? Hoje é dia 4, sim. Hoje é dia 4 de julho. A Joan Carter tem um... Foi jurada nossa. Ela tem uma galeria online. É. E hoje ela, inclusive, falou que a galeria toda vai estar com 35% de desconto por conta do 4 de julho americano. Que legal isso. Hoje quem quiser comprar não só a minha, mas das outras pessoas que estão na galeria dela, que tem artistas incríveis ali, que eu admiro pra caramba. Não, ela tem ali um time muito bacana. E, Cecília, o que você está programando aí? O que vem de bacana aí pela frente? Ricardo, eu não sei nem se eu devo falar. Falo. Não, eu estou querendo criar uma coisa nova. Já faz tempo que eu estou querendo. Mas eu preciso aí de patrocínio. Ah, não, é muito fácil. O patrocínio é muito fácil. Eu quero um prêmio, mas que seja uma coisa ligada a isso que eu faço. Não é fotografia. É esse essa negócio arte. Que não tem que não dá o nome. Eu diria assim, edição de imagens. Uh-huh, imagens editadas. Porque o que acontece hoje em dia também, é que a gente tem que ver, é que mesmo a foto normal de qualquer fotógrafo vai fazer um livrinho, é trabalhar, editada. Não adianta, Cecília, todo mundo edita a foto. Na época que a gente ia para um laboratório, o que você fazia? A gente punha. Você trabalhava. Escurecia, clareava, mais luz, menos luz. Não é nada diferente do que se faz hoje. Só que assim... Mudou o tipo de... De forma, da maneira de fazer. O próprio desenho é o mesmo. Mas assim, a gente vem para um famoso que expôs com a gente ano passado, né? O Eustáquio. O que ele faz? É um trabalho maravilhoso. É lindo. Né? O processo é um outro... Mas assim, aquilo lá realmente é uma montagem. Que é o que você faz que dentro... Que é o que eu fazia lá atrás. No laboratório. No laboratório. Eu pegava a foto, em vez de jogar ela no... Ampliava, né? Tá. Como é que chama isso? Com... Coisa a papel. Eu esqueci o nome. Queimava o papel ali. Em vez de jogar o papel na bacia, eu pegava um pincel... Pegava o revelador e passava o revelador com o pincel em cima do papel. Porque você revelava só aquela parte do pincel. Eu revelava só uma parte, ficava o desenho. Então, isso daí é uma arte. E não deixa daquilo ali ser uma fotografia. E isso aí acho que era mais aceito, né? Então eu acho que eu tenho que... Eu acho que eu tenho obrigação nesse momento... como brasileira, mostrando lá fora, reconhecida lá. Tentar fazer essa turma de fora vir aqui e mostrar pra gente, a gente chamar os brasileiros para fazer isso também. Ah, conta com a Mobigrafia. Se quiser, a gente faz alguma coisa pro festival do ano que vem. Você viu, claro, né? Claro, claro que eu segundo conto. Segundo o Mises, ele tá dando espaço maior pra gente ano que vem, né? Meu nome não é Tarsila, continua aqui, mas a gente torce pro 22, né? Uma semana então que vem aí. Então, mas assim, a tua ideia, então, é trazer, fazer um bloco para discutir essa história toda. O que vai ser? Conta comigo. Já está contratado, já está mais do que certo. De qualquer maneira, que legal, que legal. Muito bacana essa tua ideia, essa proposta. Assim, não sei como isso vai ser resolvido, mas, de alguma maneira, eu acho que chegou a hora de eu fazer isso. Por outro lado... Tem vários projetos saindo. Tem dois livros que estão... Estão no forno. Um que eu estou conversando com o Valdemir. Tá. E outro com o Roberto Secardo.
Por enquanto ainda estamos na sessão de ver fotografia. Com o Valdemir ele já conhece as fotos, Sim. mas nós estamos pensando no formato. Formato, é. Eu queria alguma coisa bem diferente. Tá. Eu acho que não vai ser um livro Tradicional. tradicional. É. Eu acho que Ah, não sei como legal. é que vai ser É ainda. legal, legal. Eu acho muito bacana quando a gente começa a ousar e ir para outras formas, outros formatos. Eu até um pouco tempo atrás eu era contra essa coisa de fazer eu mesmo o meu livro. Eu achava que alguém tinha que me patrocinar. Mas aí eu andei lendo muito, até coisas francesas, sabe? E eu vi, não, o artista tem que fazer o livro dele e botar para todo mundo ver, porque senão não tem como Se não me se engano, o tu não Márcio, que veio mostrar. semana passada aqui, ele fez o livro dele. Acabou É. de essa semana, ele estava lá com o vice-presidente e tal, porque ele fez um dos livros, era sobre a polícia do exército. Sim. Ele ficou lá, sei lá, quantos meses, fotografando o dia a dia deles, Aham. e o governo está envolvido. E tem toda essa... Ele Sim. foi lá, uma cerimônia de lançamento do Ah, livro e tal, olha e então. ele é que fez o livro dele. Eu acho que, É. assim, se a gente tem patrocínio, fica tudo mais fácil. Fica mais fácil, Fica mas mais mesmo barato para a assim. gente. Mas, assim, nada Mas de impede que repente hoje vi essas essas máquinas gráficas mesmo digitais... a Ipsys tem lá um, né? Então, a Ipsys, se não me engano, colocou esse sistema digital dele justamente para ser Para mais acessível. alcançar esse público, né? Cecília, alguma coisa que você queira falar antes da gente encerrar, que a nossa luzinha já está lá? Agora não vou lembrar nada assim de última hora. A gente posta lá, né? A gente dá, então, no texto, Se falta, gente. se alguém tiver alguma dúvida, eu tinha pensado em falar em aplicativo, mas acho que não tem nada a ver com nada aplicativo. Cada um que corra atrás, busca. Do seu aplicativo e da sua Sua linguagem. linguagem, tá lá o Google para isso. Escreva lá, tutorial. Não, Sobre o que quiser. eu acho Fecha. isso. Eu assim, É assim que a gente procura, gente. quando eu dou as aulas, eu mostro um aplicativo que é o Snapseed, que eu acho que ele é uma grande usina para revelar fotografia. Sim. Agora, gente, eu mostro vários outros. Falo, olha, vocês escolham o que melhor O que serve condiz com. vocês. É, claro. Não Com a adianta eu linguagem que falar você. como eu faço e Não, falar para vocês fazerem a mesma vai coisa. Não, ficar não é. tudo pela É, metade, mesmo, né? depois eu vou querer saber quais alguns desses aplicativos, desses mil aplicativos, Eu fiz uma que eu vou listinha baixar agora. alguns aí que eu quero começar a experimentar. Até quem sabe eu viro artista. Não, artista ou não é, entendeu? Não Imagina, tem não jeito. tem isso. Eu não Eu tenho acho esse que não. talento. Eu não tenho Não, não esse existe. talento. Eu não acredito em talento. Eu não acredito em talento. Eu acho que a pessoa tem que correr atrás, se informar, Estudar, pesquisar, estudar. E praticar. aí você pratica na hora que você vê. Porque eu sou assim. Eu não. Tem muita coisa que eu crio e que eu não sei o que eu estou criando. Eu deixo fluir. Ah, então, aí isso é Aí talento, depois isso é eu dom, volto isso é para dom. olhar lá para trás e falar, olha, eu estava querendo falar isso, eu não sabia. É, isso é dom, isso é da pessoa. Estou falando, Ah, artista ou é é artista ou não é tentativa artista. e erro, a gente chega lá. Cecília, estamos terminando nosso programa, terceiro bloco. Espero que todo mundo tenha gostado. Vai ao ar na terça-feira, agora, né? Próxima terça. E depois na página do Face ali a gente faz A uns gente comentários, vê. compartilha tudo. Tá Cecília, muito ótimo. obrigado por ter Obrigada a vindo. você, eu que te agradeço, viu? Beijo, Estou muito beijo, feliz de estar beijo. aqui, beijo. Gente, obrigado. Até a próxima. Termina aqui o programa Cultura Visual, que traz entrevistas, tecnologia, produtos e serviços que impulsionam a revolução digital presente no nosso dia a dia. O programa Cultura Visual é apresentado pelo fotógrafo e publicitário Ricardo Rojas todas as terças-feiras, às 3 da tarde, com reapresentações às quintas, às 9 da manhã e aos sábados, às 8 da noite. Aqui na sua Rádio Mega Brasil Online, que agora também é TV. Acompanhe o programa Cultura Visual, também com imagens, no nosso canal do YouTube. Informação, entretenimento, conteúdo exclusivo e relevante, você encontra na Rádio TV Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação.